Atenção todas as unidades. Invasão em andamento no posto de gasolina Ridgeway. Repito, invasão confirmada. Três suspeitos armados e hostis foram avistados no local. Civis possivelmente mantidos como reféns. Precisamos agir rápido. Prioridade máxima, neutralizar a ameaça e proteger os inocentes. Equipe de contenção em posição. Mantenham o rádio aberto e preparem-se para a ação. Sempre pediram muito para eu jogar Ready or Not, esse simulador de operações policiais. Então, vamos começar essa jornada junto a essa aventura, espero que vocês gostem. O foco aqui é imersão, então vou deixar o som bem alto, a gente vai conversar pouco, somente o necessário, e a meta aqui é sempre sair com o máximo de pessoas vivas de cada operação, né? Então, é isso, ideia, mano, por mais que seja os caras, a gente só vai atirar depois que os caras atirarem na gente, vamos fazer todo o procedimento aí certinho como se manda o protocolo, certo? Então vamos lá, logo de cara eu já vi que tem um civil aqui no chão. Incapacitado. Ele tá estável e pronto pra evacuação. Tá. Então, beleza. Então, os três caras que entraram aí, aparentemente, eles já são... Eles já têm ficha, né? São viciados. E, aparentemente, eles estão extremamente agressivos. Então... Opa, desculpa, gente. Fiquei preso aqui. Opa, opa. Volta. Volta que eu tô preso. Volta que eu tô preso. Então, vamos tentar fazer a operação. Vamos dar uma olhadinha por aqui. Vamos entender um pouquinho a situação. Seguinte, equipe vermelha está letal, certo? Equipamento letal, a equipe vermelha. E a equipe azul está com equipamento de contenção, pra gente tentar tirar o máximo de pessoas vivas aí, então... Parece que tá limpo, eu tô ouvindo algum barulho, mas parece que tá ok. Vamos ver se tá aberto. Beleza. Fizemos a primeira entrada, ok. Bom, me parece que tá tudo limpo, né? Tá meio suspeito isso aqui. Vamos dar a volta em tudo. Tá tranquilo demais. Isso me preocupa um pouco. Calmou, calmou. Todo mundo baixo. Vamos, vamos, vamos. Eu vi alguém ali. Eu vi alguém ali. Então a gente vai na moralzinha. Que eu não sei se ele é um civil. Pro chão, calma. Colocou uma mulher no chão. Beleza, ela é civil. Ela é civil. Vi uma pessoa armada ali dentro. Minha nossa, a porta é blindada, gente. Civil. Civil vai morrer, calma. Tem que tomar cuidado. Pro chão, pro chão. Beleza, aí vou ter que usar força letal. Tá. Gente, vocês estão trocando tiro em cima do civil. Minha nossa. Cara, preciso dar um jeito de abrir essa porta, pera aí. Mas ela tá sendo muito alvejada, essa porta.
tem a menor condição de entrar por aqui, velho. Tem uma entrada pelo fundo. Opa, tem alguém aqui. Hands up, drop to your knees. Que susto! Moving into handcuff. We're not here for you. Cara, deu muito ruim, cara. Essa troca de tiro foi um vacilo gigantesco, mano. Lead to Tonk. Civilian, good to go. Tonk reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going. Ai, cacete, tá, calma. Então vamos lá. Gold. Como é que tá? Tá aberto? Tá trancada essa aqui, ok. Calma. Eu vou começar o arrombamento aqui. E aqui quem vai entrar vai ser a equipe azul, cara. Porque eu vou tentar pegar esse cara aqui ainda vivo. Red team. Abrir. É, pode liberar com granada de luz. Post up. I'm good to go. Eu acho que eu mandei a equipe vermelha, né? Cancela. Stop. Red. Ai, cadê a equipe azul, gente? Element. Red team. Não tá me deixando Gold escolher team. A equipe azul, não tô entendendo. Eles devem estar sem... tá, então não. Então vai ter que ser o vermelho mesmo. Acho que eu fiz alguma cagada no inventário deles. Vai. Vai. Banging. Bora. Esqueci de me proteger. Minha nossa, tá tudo aberto pra cacete. Na direita aqui tem gente. Calmou. Polícia, puxão. Puxão. Psh, azedou muito, velho. Put your hands up! Suspect down. Cuffing. Roger that. Suspect down. Zipped up and good to go. Evidence secure. O que tá acontecendo? Cuffing. Suspect ready to go. Tô vendo civis, Element, talk. Safe. Talk. Achamos o gerente. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution. Tá, tem mais inocente ali. Eu tô vendo uma menina aqui, que é a menina que a gente veio procurar. Beleza, a chama Crystal. We have a civilian in our custody. Talk to entry team. Roger. Trailers inbound. Good to go. Machucou um dos nossos, hein? Acabei de ver. Tá, vamos tentar agora ir por fora. Não sei se tem mais gente aqui. Mas eu tenho civis ali do lado de fora. Tem uma porta trancada, calma aí. Veterano incapacitado, ok, mas tá morto. We're gonna get you out of here. Guess these guys aren't too happy about inflation. Element to talk. Tinha uma civil aqui atrás também. Roger. Nossa, que sorte, velho. I have to cuff you for our safety. Entry team to talk. Civvy is ready. Talk reporting.
Roger. Trailers inbound. Why are you keeping me here? Can you talk to me? Como tamo? Resgate todos os civis. Beleza, tem civil ainda pelo prédio. Polícia, põe a mão pra cima, rapaz. Moving into handcuff. Vai lá, vai lá. We're not here for you. Civilian, ready to go. Lead to talk. This is Doug. Finalizamos a missão. Put him on safe and let him hang. Eu acho só que eu não peguei as evidências. Não, pô, foi. Ah, foi bem, parece, hein? Mas, tá? Estamos daquele jeitinho, mano. Foi bom demais. A galera, pô, o time azul tá bem, né? Eles melhoraram um pouco o humor deles, mas o time vermelho realmente tá um pouco mais enrolado ali, né? Tá com ansiedade, outro tá sob estresse, mas a gente pode resolver isso pras próximas missões. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se sim, não esquece de deixar o seu like, se inscrever pra mais conteúdo. O jogo é divertido, ele é tenso, né? Mas eu acho que é legal. Comentei aí o que vocês acharam. E eu preciso melhorar um pouquinho mais no jogo, eu sei. Mas eu vou fazer de tudo pra melhorar. Fechou? É nóis, valeu, tamo junto, até a próxima e tchau.